Não, o espaço. Tá? Tá. Um, dois, três. Caraca! Então. Foda-se, estás-me a empurrar! Não! Ui, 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 isso é um bug! Vamos encostar-nos aqui. Ficamos os dois. Não, encosta, encosta, para ficar certo. Tá? Olha, eu fiquei preso. Ai não. Um, dois, três. Olha. Tens de estar ali, quando tu chegas ali, começas logo a fazer a cavalada. Vamos a par. Não, vai tu que eu vou a seguir. Não, a par assim. Fica a gosto fixe. Tu para acelerar, travas e aceleras, depois largas o espaço. É que onde é que se trava? Não, o espaço. Tá? Tá. Um, dois, três. Caralho! Que caralho estavas a fazer? Esta moto é muito pesada, pá. Muito, tu não podes fazer logo, é quando chegar aqui. Tá bem, vamos lá. Olha essa aí é que foi. Comecei a olhar para trás, também me fodi. Calma aí, então. Ei, consegui. Agora sim. Oh, não deu. Vamos. Oh, não fodas. Vamos nós dois ao mesmo Olha, tempo. Não, passa aqui, eu vou estar aqui, passa, vai, faz lá. Depois és tu. Parece o exterminador para esta moto. Tá? Tá, diga. Ah, pois é. Vai lá tu agora. Pois, vamos... vamos espetar. Vai lá. Uma hipótese. É. Uau! bateu com o pneu da frente. Yeah, foi por pouco. Vamos ao mesmo tempo, caralho. Já bem. É que este mas está-me a incomodar aqui. Olha, agora tenho um saltinho aqui. Espera aí, vamos ao mesmo tempo fazer isto, cara. Não é isso, tem ali o senhor que é um saltinho. Pronto, espera aí. Tá. Um, dois, três. Ei, moço. Brutal. Ei. É? Viste? Oh fuck, fuck, fuck. Olha que eu vou saltar essa rampa, olha, repara. Tá? Tá, pode. Peraí. Peraí. Pô, vou para trás. E agora... Pronto, já me espetei. Ele não dá velocidade suficiente.